Para você que tem uma revenda de gás e precisa melhorar o marketing da sua empresa para obter melhores resultados em vendas, compre agora mesmo nosso pacote de propagandas Gás Lotação. Você receberá um jingle top, vídeos para suas mídias sociais e um macete completo para alavancar suas vendas de revenda de gás. Clique aqui e vamos desenvolver os melhores comerciais. Jingles Brasil, o futuro da sua empresa começa aqui. Se o gás acabou, não precisa preocupar. Está passando em sua porta, venha aqui, venha comprar. É o Chama Gás, preço melhor ninguém faz. Se não estiver precisando agora, é só ligar que a gente traz. Anote o telefone aí: 3426-1030 e 996-29-5900. Chama Gás. Há 18 anos levando qualidade, segurança e peso certo. Chama Gás. Precisou é só ligar. 3426-1030 e 99629-5900. Chama Gás. Chama aí!